Sobre essa ausculta, como que a gente vai realizar algumas regras e por aí vai. A gente vai utilizar o esteto, né? Claro, eu acho que a grande maioria aqui já deve ter o seu próprio esteto, né? É um instrumento totalmente individual, ainda mais no meio dessa pandemia toda. E vocês têm que saber como utilizar o esteto. O que temos que levar em consideração aqui? O seguinte, a região tem que estar, mais uma vez, claro, desnuda, porque veio desde a inspeção de forma desnuda. Fim. O paciente pode estar sentado? Pode. Pode estar deitado? Pode também. Tá? Então, a posição que o teu paciente se encontra é assim, não tem como você obrigar ele. Depende de cada situação. Tá? Decúbito lateral, decúbito dorsal, não importa. Ou em sedestação. Vocês têm que se virar para auscultar esse paciente. Tá? Melhora bastante se esse paciente respirar de forma lenta e com a boca um pouquinho aberta. Então você ausculta muito melhor. E o que acontece? Eu também tenho que saber os meus achados normais, porque eu só aprendo o que é patológico quando eu sei o que é normal, tá? Então vocês podem auscultar desde aqui de cima, que é o que a gente chama de respiração laringotraqueal. E auscultem para vocês poderem sentir como é essa respiração, tá? Então aqui em cima vocês colocam o esteto de vocês no teu amigo bem aqui e pede para ele respirar. E aí você vai conseguir auscultar, certo? Respiração laringotraqueal. É normal quando ela é encontrada aqui. Porque a gente vai ver que tem algumas patologias que esse mesmo ruído aqui de cima é encontrado lá na base pulmonar. Isso é anormal, tá? Então, primeiramente o normal. O ruído normal do pulmão, o mais frequente, onde a gente encontra em quase todas as partes do pulmão, se chama murmúrio vesicular. Fim. Esse é o ruído que vocês vão usar para tudo. Eu vou dar um macete já para vocês. Na aula de inspeção e palpação, a gente tinha aquela cartada na manga que era expansibilidade torácica diminuída. Né? Expansibilidade torácica diminuída. No hemitórax afeto, de forma difusa, enfim, não importa. Aqui, gente, teu paciente está com uma doença pulmonar, então ele vai ter murmúrio vesicular diminuído, por exemplo. Porque o murmúrio vesicular é o som normal. Então, se ele tem algum acometimento pulmonar, o som normal estará diminuído. E diminuído onde? Na área afeta, no hemitórax afeto, de forma difusa. E aí vai depender de qual patologia estamos falando. Mas esse murmúrio vesicular vai estar alterado, tá? Alguns livros, os livros mais antigos, trazem o murmúrio vesicular como se fosse um ruído suave, como se fosse folhas sopradas pelo vento num campo. É muita viagem isso daí, mas só para vocês verem, um som suave, é o som normal do parênquima pulmonar, entrando e saindo do ar, tá? Que vai estar diminuído e pode estar abolido, inclusive, tá bom? Tá? Esse é o som do murmúrio vesicular normal. Escutem aí. Vou por mais uma vez. Claro, se você nunca escutou um pulmão sano, você pode até se assustar, falar, meu Deus do céu, o que esse cara tem? Vai morrer. Esse é o famoso murmúrio vesicular, tá? É o ar, de boa, é o ruído normal do parênquima pulmonar. Não estou escutando aqui em cima, estou escutando no pulmão. Fim, tá? Beleza. E temos os achados anormais. Claro que também tem o local onde eu tenho que auscultar para buscar esse murmúrio vesicular. Não é chegar com o esteto feito retardado, feito louco e sair tacando em tudo que é lugar. Não é assim. Tudo tem uma ordem na semiologia, tudo tem uma ordem. O exame físico é um exame bonito de se ver, né? Bonito de se acompanhar, inclusive quando é feito bem, de forma adequada, inclusive. E você vê que o médico, que o examinador não tem confiança quando ele começa a fazer uma auscultação, por exemplo. Então o cara vai de um lado lá para o outro, de uma região infraclavicular, vai para a base do pulmão, já quer ir para as costas, depois volta para frente, vai laringotraqueal.
Ele não sabe o que está acontecendo, tá? Então, não, sigam sempre uma ordem. A gente viu a ordem da palpação, vimos a ordem de percussão e a ausculta segue a mesma, tá? Tem até esse desenho aqui para vocês verem, tá bom? Eu não vou auscultar em cima, por exemplo, na região posterior. Ó, o paciente está ali com a mãozinha de novo aqui. Para quê? Para eu abrir as escápulas. Então, o meu objetivo é auscultar entre a coluna e a escápula. Eu não vou pôr meu esteto em cima da escápula. Eu posso pôr? Põe! Não tem problema, pode pôr, mas está errado, tá? Então, o objetivo é colocar entre a coluna e a escápula, né? Como se fosse numa região aqui. Aqui tem uma linha paravertebral, por exemplo, que é logo ao lado da coluna, tá? Então, aqui a gente tem que posicionar o nosso esteto para poder fazer a ausculta de forma adequada. O que mais? Os achados anormais, tá? Achado anormal eu posso ter o quê? Alterações do murmúrio vesicular, porque o murmúrio vesicular é o normal, tá? Mas em relação à sua quantidade. Como assim em relação à quantidade? Eu posso ter o murmúrio vesicular, pessoal, diminuído, como eu acabei de falar para vocês. Então significa que está entrando pouco ar dentro dos alvéolos, ou saindo pouco ar desses alvéolos. Ou o teu paciente é muito obeso, quem sabe, tem algo entre a parede e o pulmão. Então tem um tecido de graça, né, um tecido adiposo muito grosso. E isso dificulta a ausculta. É claro, isso dificulta a ausculta. Então tem algo ali antes de chegar no pulmão. Ou líquido, quem sabe, um derrame pleural, ou ar, que seja o sangue, um tumor, quem sabe. Então vai causar uma alteração do murmúrio vesicular para diminuir ele. Ou, imagina, estou com um derrame pleural aqui, só tem líquido, zero ar, não tem nada de ar. Está abolido. Então eu vou pôr o meu esteto lá no meu paciente, vou pedir para ele respirar e eu não vou escutar nada. Na região do derrame pleural. Logo acima, aí a gente vai ver que sim, existe ar. E às vezes tem muito mais. O murmúrio vesicular pode estar aumentado, inclusive. Nessa situação do derrame mesmo, deixa eu explicar para vocês. Pode acontecer isso aqui, ó. Vou pegar o azul aqui para mostrar que é líquido. Então faz de conta que temos um derrame pleural aqui. Só vou pintar rapidão, tá? Tudo de qualquer jeito. Não se preocupa. E aí, tal, fiz uma curva ali. Deixa eu fazer. Fez uma curvinha aqui, tá? Tipo um formato triangular. Beleza. Coloquei meu esteto aqui, não tenho ar. Então o murmúrio vesicular aqui no local do líquido está totalmente abolido. Não está nem diminuído, está abolido mesmo. Não tem ar, tá? E o que acontece? Para compensar a ausência desse ar, dessa região, a parte superior desse pulmão aqui, certo? Ela vai ter mais ar para compensar essa ausência aqui. Então, o murmúrio vesicular nessa região aqui, pessoal, vai estar, ó, aumentado. Então, essa aula de ausculta, assim, sabe, é muito variante, tem muitas variações, dependendo do achado, dependendo da patologia. Então, numa mesma patologia, pessoal, derrame pleural, nós temos o murmúrio vesicular abolido e também aumentado. Como que eu explico isso? Explico que o murmúrio vesicular está abolido no local do derrame, porque tem líquido, e está aumentado onde? Por exemplo, na parte contrária ao derrame, ou quem sabe, até mesmo no pulmão sano. Esse pulmão sano aqui, ó, dependendo da situação, pode estar aumentado também, para compensar essa área que está colapsada. Inclusive, deixa eu apagar tudo aqui, um outro exemplo. Nosso pulmão tem uma atelectasia, colapso pulmonar. Colapso de todo esse pulmão aqui. Colapsou, fim, colapso desse pulmão. Como que vai estar o murmúrio vesicular nele? Murmúrio vesicular abolido. O pulmão está colapsado. O outro pulmão, o pulmão sano, o murmúrio vesicular vai estar aumentado. Por quê? Para compensar a ausência de ar desse aqui.
tá? Então, todos os achados em cima desse pulmão sano vão ser, tipo, na percussão de hipertimpanismo ou hipersonoridade, por exemplo, e por aí vai, tá? Mas nosso foco hoje é a ausculta, tá? Então, a primeira alteração justamente é isso, na quantidade desse murmúrio vesicular. Pode estar aumentado, diminuído ou abolido. Fim, tá? Segunda alteração, o reemplaço desse murmúrio vesicular. Como assim? Ué, pode acontecer o seguinte, eu acabei de falar para vocês que, deixa eu voltar aqui, que a respiração laringotraqueal é aqui em cima, certo? Olha o nome dela, laringotraqueal, aqui em cima. Se eu coloquei o esteto no parênquima do pulmão desse paciente, onde eu esperava um murmúrio vesicular, e eu escuto uma respiração laringotraqueal, esse murmúrio vesicular foi reemplaçado. Estão entendendo? Então, é outro achado anormal. Tá? É outro achado anormal. Tá? Então, pode acontecer. E temos os ruídos agregados. Tá? E aí, a gente já vai ver um por um aqui para vocês. Olha lá. Sopro tubário, inclusive, se chama. O que é o sopro tubário? É essa respiração laringotraqueal, só que no pulmão. Tá? É o mesmo achado auscultado aqui, só que aqui, no pulmão. Tá errado isso. Era para ser aqui em cima, tá? Beleza. Então, vamos lá. Que outros sopros eu tenho, já que eu estou falando de sopro, ou de reemplaço, tá? Reemplaço do murmúrio vesicular. Tem o sopro tubário, cai, por isso que está em vermelho aí para vocês. Eu tenho o sopro pleural. O que é o sopro pleural? Tá aí, tá lá na pleura. Tem um derrame pleural. E o que acontece? À medida que vai acumulando líquido entre as pleuras, vai me dando um sonido especial, que a gente chama de sopro pleural, tá? Sopro pleural. Sopro cavernoso, ele é encontrado numa cavitação pulmonar. Tipo, o paciente tem uma tuberculose, certo? E aí fez um buraco no pulmão do teu paciente, né? Uma caverna. E aí isso representa com um sopro cavernoso, tá? E o sopro anfórico, pessoal, é como se vocês estivessem soprando a boca de uma garrafa, por exemplo. Ânfora é uma garrafa. Então, se eu tenho um sopro anfórico, é aquele som como se eu estivesse soprando a boca de uma garrafa, tipo... Não sei se dá para escutar, mas vocês já sopraram uma garrafa na vida de vocês? Não é possível, tá? E esse é o ruído do sopro anfórico. Por que é importante saber isso, pessoal? Porque aqui vocês têm várias patologias. Estou aqui falando de uma pneumonia, estou falando de um derrame pleural, de uma tuberculose e de um pneumotórax. 4 doenças aí, 4 achados diferentes, tá? Vai cair lá. O que encontramos na ausculta de uma síndrome cavitária? Olha o nome da síndrome, síndrome cavitária. Encontramos um sopro cavitário. Então, às vezes, pessoal, é um pouquinho que você tem que saber que já... Oi? Repete para mim, por gentileza, o que é o sopro tubárico? Eu não entendi o que ele é. Você repete? Sim, repito. Sopro tubário é um pouquinho chatinho de entender. Sopro tubário é assim, ó. Eu tenho essa respiração laringotraqueal, essa aqui de cima. Cadê? Essa aqui, certo? Tenho essa respiração aqui em cima. Perfeito. Só que o local dela é aqui em cima, laringotraqueal. Quando eu auscultar esse mesmo sonido no pulmão, onde eu deveria ter murmúrio vesicular, então estou diante de um sopro tubário. Tá aqui. Nada mais é do que a mesma respiração laringotraqueal, só que no lugar errado. Só que aqui, no pulmão. Então teve o reemplaço do murmúrio vesicular, certo? E isso daí é carta certa para pneumonia, tá? Então, se te perguntarem um achado na auscultação de pneumonia, sopro tubário, tá? Pode mandar um sopro tubário que você já está aprovada, com certeza. Ah, e de uma síndrome cavitária, sopro cavitário. E de uma síndrome pleural, por exemplo, sopro pleural. Tá aí tudo dado para vocês de bandeja. Só falta organizar. Eu sei que não é fácil organizar.
E fora o nervosismo também, né? O nervosismo conta bastante, tá? Então, falamos que o murmúrio vesicular pode estar aumentado, diminuído ou abolido. Ele é o ruído normal do nosso pulmão. Esse murmúrio vesicular pode ser reemplaçado por sopros, seja esse sopro tubário, sopro pleural, sopro cavitário, sopro anfórico, enfim, pode ser trocado, tá? E temos os ruídos agregados. Quem são esses ruídos agregados? Temos ruídos secos e úmidos, a princípio, tá? Secos e úmidos. Quem são os ruídos secos, tá? Temos sibilâncias e roncos. Vocês precisam organizar de alguma forma, pessoal. Numa tabela, se organizem, porque vocês depois vão se confundir, tá? Quem são os ruídos secos, os estertores secos? São sibilantes, roncos e tem a cornagem também, que é chamada de estridor, tá? Cornagem também é chamada de estridor, tá? Ronco, pessoal, é fácil de entender. Porque, sei lá, vocês que têm 39 pessoas aqui, se duvidar mais da metade ronca. Pode ser mulher, pode ser homem, pode ser bonita, pode ser feio. Algum dia aí você vai roncar ou já roncou. E é aquilo lá é um ronco, tá? Mas, porra, um ronco é isso mesmo que acontece? É, só que com esteto e no pulmão, tá? Então vocês vão colocar o esteto de vocês, certo? E vocês vão escutar realmente um ronco. E o que diabos é esse ronco? É um estertor seco, certo? De tonalidade mais grave, tá? É de tonalidade mais grave. Então indica que tem alguma secreção na via aérea, grossa, inclusive, certo? Ou alguma obstrução, quem sabe, nessa via aérea. E aí manifesta com um ronco, tá? Uma via aérea um pouco mais alta, mais grossa. Por isso que ela tem um timbre mais grave. Tá? Eu coloquei o áudio, vocês já vão escutar. Temos os sibilos, que é típico da asma. Sibilos é típico. Claro, o paciente com asma pode ter roncos também, tá? Depende de onde está a obstrução. Mas sibilância, gente, é algo assim muito marcante para asma, tá? É uma expiração mais aguda. Não sei se alguém aqui tem asma. Não lembro. Alguém aqui tem asma? Responde aí. Tem 38 pessoas agora. Ninguém tem asma. Graças a Deus, então, menos o problema. O que acontece, gente? O paciente que está em crise asmática, né, ele tem uma sibilância, tá? E se tu vai para uma prova final, esqueçam prova parcial, tô falando sério. Se vocês vão para uma prova final e o doutor te perguntar, sei lá, deixa eu pegar o nome de alguém aqui, Yasmin, que você encontra na auscultação de um paciente em crise asmática? E aí Yasmin só fala assim, doutor, eu encontro murmúrio vesicular diminuído. Tá, isso daí não quer dizer nada, porque isso daí é uma informação que dá para usar para qualquer coisa. E ela não lembra da sibilância, atrapalha demais, porque é algo muito marcante da asma. Então lembrem, sibilância é um ruído mais agudo, mais fininho, tipo, mais dentro do pulmão e mais fininho, como se fosse um assobio. Alguns livros trazem a sibilância como se fosse o miado de um gato, mas é o que a teoria fala. Tá? E tem a cornagem, ou estridor, que é um ronco mais grosso ainda, que vocês não precisam do esteto para auscultar. Tipo assim, a distância eu consigo auscultar. Tipo, uma obstrução a nível da tráquea, você está engasgado, sei lá com o que, isso é tipo... O paciente está respirando assim. Isso é uma cornagem, é um estridor, tá? Então... tudo vai depender de onde está a obstrução, tá? Vai desde o mais grave, do mais grosso, tipo um estridor ou cornagem, roncos e sibilos, tá? Então guardem essa ordem. E todos são secos, E outra coisa, não é só o asmático que tem esses achados não, tá? Paciente com bronquites também tem, por exemplo, tá? Sibilâncias, a gente vai ver depois na aula de asma, é que hoje é mais um apanhado. Mas vocês têm que entender uma coisa, nem tudo que sibila é asma. Tá? Tem patologia cardíaca que sibila, por exemplo. E guarde também essa informação que nem toda asma
sibila. Não é toda crise asmática que o paciente tem sibilância, não. Principalmente se ele tiver numa crise asmática mais avançada ainda. E olha que interessante. Aí chega lá para Ana Paula, um paciente lá com face disneica, e alguém fala, olha, doutora, esse paciente aí tem asma, não sei o que lá. Aí a Ana Paula olha assim, asma? Nem tá sibilando, o pulmão dele nem sibilância tem, não é asma não. Porque eu aprendi que asma tem sibilância. Não tem sibilância mais porque o brônquio desse paciente já fechou inteiro. Então, se fechou todo, o ar já nem passa mais, aí é que não tem mais nada. Estão entendendo? E aí a situação está muito mais grave. Esse cara vai morrer, tá? Então, a ausência de sibilância também é um achado. Também é um achado, inclusive, de gravidade. A gente vai ver depois isso. Escutem os roncos. Esse aqui é um ronco. Olha só. Murmúrio vesicular a gente escutou agorinha. A auscultação desse ronco dá para ver que é um ruído muito mais grave. Eu não sei como que está saindo o áudio aí para vocês. Espero que esteja saindo bem. Um ruído mais grave, certo? Então, eu tenho uma obstrução ou um estreitamento da luz de uma parte mais grossa da árvore bronquial. Então, me dá esse ruído mais... Estão entendendo? Ó, até o desenho, esse desenho aqui é do Lânio, inclusive, ó, mostrando a área de obstrução, tá? O estridor ou a cornagem, como eu falei para vocês, é como se fosse uma variante do ronco. Só que agora é algo mais alto ainda, mais grosso, uma obstrução mais grossa, uma obstrução da tráquea. Imagina só. Esse é o estridor. Já viu que já deu muita diferença do roncos para o estridor. E o detalhe é que este estridor, pessoal, pode ser auscultado, pode ser escutado sem o esteto, às vezes. Tá? Vamos pôr ele mais uma vez. Tá? Estridor. E os sibilos, tá? Claro, gente, se vocês buscarem na internet, vocês vão ver sibilância de várias formas, tá? Lembra do que eu falei sobre os sibilos, que nem toda asma sibila e nem tudo que sibila é asma. Cuidado com essa frase. A gente vai usar ela depois. Ó a sibilância. Parece a mesma coisa? Eu não sei se vocês estão conseguindo escutar de boa aí. Alguém pode me dar um feedback aí? Se tá saindo bem. Parece que é o mesmo áudio. Hã? Parece que é o mesmo áudio nos três. Parece que é o mesmo áudio nos três? Não pode ser. Sério? Não, de boa. Eu sei que pode ser, na verdade. Tô tipo, generalizando, mas é porque é muito parecido, tipo... Ah, sim, não. Não tem tanta diferença, sabe? É muito bem difícil. Sim, claro, gente. Muito boa observação do Lucas aí, que eu acho que é da grande maioria. Parece demais um com o outro. Sabe por quê? Porque vocês não têm um repertório. Semiologia é repertório. Eu também não tenho meu repertório. Entendeu? Quando eu auscultar vários sibilos desde uma criança, uma sibilância de um idoso, sibilância, sei lá, de um paciente com câncer, por exemplo, de um obeso e por aí vai, aí eu começo a montar meu repertório. Tá? O normal justamente é isso que o Lucas falou. Cara, para mim parece tudo a mesma coisa. E realmente são parecidos, mas olha, esses sibilos, prestem atenção como ele tem um som mais agudo. Quer ver? Eu vou colocar os sibilos e o roncos. Olha os sibilos, ele tem essa injeção de ar, mas na hora que põe para fora é um som que vai mais fino, tipo... Não vou fazer com a boca, né? Mas dá para ver que ele é mais agudo. Vou pôr mais uma vez, ó. Escutem com o coração de vocês. Tá vendo? É mais agudo, é mais fininho.
né? Não é igual um gato miando, mas é mais fininho. Agora olha o ronco. Então, um ruído muito mais grave, gente. A gente vai comparando, sibilos. E os ruídos úmidos, pessoal. Temos justamente agora os subcrepitantes e os crepitantes. Esses estertores, pessoal, os subcrepitantes e crepitantes, são os principais. Claro que também temos os estertores tipo velcro, que são para patologias intersticiais, tá? Mas aí, tipo assim, vocês lembram das pneumoconioses carvoneiros que a gente viu em Anato Pato ano passado? Né? São patologias intersticiais, são estertores tipo velcro. Os principais, os estertores subcrepitantes e crepitantes. Como que eu faço para saber quem é quem? Esses dois aqui, sim, pessoal, são bem parecidos, tá? Já vou falar para vocês o mais importante, o principal, que é o crepitante. Esse a gente fala bastante dele. Então, nós temos os crepitantes pulmonares. E eles têm um aspecto similar a isso aqui, ó. Se vocês estão em casa, principalmente quem é mulher, mais fácil ainda. Peguem o cabelo de vocês e esfreguem o cabelo de vocês assim, ó, do lado da orelha. Esse aqui é o som, supostamente, dos crepitantes pulmonares, tá? Isso é uma dica muito boa para vocês, isso aqui. Então, voltando aos crepitantes, tem esse ruído aqui, ó, similar ao roçar do cabelo, certo? O que é importante destacar eles? Na pneumonia. Não se esqueçam dele, na pneumonia. E eles também aparecem na insuficiência cardíaca. Né? Então, aquele nosso paciente lá do caso clínico de vocês, que tinha disneia de repouso, edema de membros inferiores, vocês viram? Se vocês fossem escutar o pulmão dele, ele teria crepitantes bibasales, inclusive, né, nas bases desse pulmão. Tá aqui, ó, os crepitantes, estertores crepitantes. Tá? O que eu tenho que saber, ademais, sobre os crepitantes? O que eu deixei em vermelho para vocês. Que eles não se modificam com a tosse. O paciente pode tossir, ele vai continuar lá. E eles se modificam com o câmbio de posição. Então, à medida que o paciente vai mudando de posição, esses crepitantes podem ir se modificando também, tá? E eles acometem os alvéolos. Então, ao final da árvore respiratória, temos os crepitantes, tá? Os estertores crepitantes. Então, se vocês montarem numa tabela, os estertores crepitantes é o do cabelo, escreve desse jeito, do cabelo, para vocês saberem, é o do cabelo. Ele é por afetação alveolar, certo? Tem algo dentro desse alvéolo, líquido, alguma secreção, alguma consolidação, que seja, certo? Não se modifica com a tosse, se modifica com o câmbio de posição. E um exemplo, pneumonia ou insuficiência cardíaca, por exemplo, tá? Os subcrepitantes, que confundem um pouco. Se o crepitante era do cabelo, o subcrepitante, pessoal, é como se fosse soprar com um canudo um copo com água. Tipo, umas bolinhas de água, assim. Blu, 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 blu. Tipo, supostamente é isso. Pega um canudo e sopra num copo com água. Tá? Por isso que chama esses estertores de burbuja também, de bolhas. Tá? Por mais que não pareça tanto. Ele acomete quem? Os bronquíolos, certo? Então, tipo, mais ali, isso aqui não chegou nos alvéolos ainda, tá? Então, ele vai ali do brônquio pequeno para os bronquíolos, por exemplo, tá? O que é diferente agora? Agora é o contrário. Eles se modificam com a tosse. Então, à medida que o paciente vai tossindo, ele vai mudando, tá? E se o teu paciente mudar de posição, não acontece nada, tá? Então, esses são os subcrepitantes. São muito parecidos. Esses sim, vocês podem falar que são parecidos. Esses aqui são muito parecidos. E nada impede, pessoal, o paciente de ter crepitantes e subcrepitantes. O paciente pode ter. Tipo, o paciente tem subcrepitantes e crepitantes no pulmão direito, na base pulmonar direita. Além do que ele pode ter sibilâncias também. Então, podem ter vários achados. Tá? Não é algo quadrado. Tá? Olha o som do crepitante. Até aumentar o volume aqui para vocês. Lembrem, crepitante, olha lá onde que eu tô.
Eu tô lá no alvéolo, olha o desenho do Lânio, ó. Tô lá no alvéolo, lá no finalzinho. Vou por mais uma vez. Vocês estão percebendo que parece que está, tipo, despegando, tipo, eu vou falar um plástico bolha, né? Mas parece que está, tipo, despegando ali dentro do alvéolo, como se tivesse uma secreção ali dentro, ó, de novo. Esse é um crepitante. Eu sei, não sei se deu para escutar aí. Ixi, pelo jeito não. Saiu. Saiu. Só que esse aí foi difícil, hein? Mas vocês viram que, escutando, parece que tem um negocinho que vai meio que despegando, que vai desgrudando ali dentro. Isso é o crepitante. Então, ó, o que vocês escutaram hoje? Um ronco, algo absurdamente grave, tipo... Sibilos, algo um pouco mais agudo que o ronco, tipo... Esse crepitante já é um ruído meio desgrudando, tipo desgrudando, parece. Vou falar um plástico bolha, mas assim, seria o do cabelo. É o roçar do cabelo de vocês, bem devagarzinho roçem, que supostamente parece o crepitante, tá? E tem o subcrepitante, que seria aquele da bolha de ar, né? Borbulha de ar na luz bronquial, né? Vamos lá, escuta ele. Vocês podem falar, agora vocês podem falar que ele é muito parecido com o crepitante, porque realmente é muito parecido com o crepitante. Então, geralmente, você está na dúvida, doutor, o que vai ter? Olha, pode ter subcrepitante e crepitante. Eles podem estar juntos, por que não? E eu tenho subcrepitantes finos, medianos e grossos, além de tudo. Então, à medida que ele vai pegando ali bronquíolo, por exemplo, bronquíolo respiratório, inclusive, é um subcrepitante mais fino. E aí depois eu tenho outro bronquíolo terminal, depois eu tenho um brônquio pequeno, tá? Então tudo depende do local da obstrução, o nosso achado, sabe? Então ele também é muito parecido com o crepitante, tá? Também é muito... Eu vou pôr mais uma vez. Esse é o subcrepitante, tá? E temos o frote-pleural ou roce-pleural. Depende de quem der essa aula para vocês, inclusive. O que é o frote-pleural ou roce-pleural? Tá? Frote-pleural é o seguinte, é o roce da pleura durante a respiração. Principalmente quando essa pleura está inflamada, no caso de uma pleurite, por exemplo. E é que eu não coloquei o som dela aqui para vocês, mas diz que ele é similar, como se estivesse roçando couro com couro. Já viram? Pega dois objetos de couro e roçam um no outro. Então, é o couro de uma pleura com a outra pleura, roçando, certo? Também não se modifica com a tosse, certo? E depende também da patologia, tá? Então, ela é um achado de uma pleurites. Então, temos roce pleural, por exemplo, tá? Então, é outro achado, como se fosse couro se esfregando, tá? E tem a ausculta da voz. Isso daí mesmo, Márcio. E tem a ausculta da voz. A ausculta da voz é o seguinte, lembra da aula de palpação que eu dei para vocês, do 33, 33, 33, 33? Eu sei que vocês lembram. E aí até alguém comentou, falou assim, nossa, mas eu já tinha visto isso, mas para mim que era com o esteto. E realmente, agora é a hora. Agora é com o esteto. Então, é o mesmo 33, só que agora com o esteto, tá? E já vou adiantar uma coisa para vocês, como tudo que a gente faz. Eu tenho que saber como é o normal, tá? A ausculta da voz normal, quando o teu paciente falar 33, se eu pedir aqui, por exemplo, para a Lu falar 33, sabe como que a gente vai auscultar? A gente vai auscultar assim, ó, vai sair, eu vou auscultar isso aqui, ó. Por exemplo, claro que com a voz feminina, né? Então, vamos dar um exemplo.
Se o Leonardo for falar 33, vai sair. E aí, o que o Leonardo tem no pulmão dele? Tem um enfisema, tem uma asma, tem tuberculose, tem um câncer de pulmão. Que diabos ele tem? Ele é saudável. Ele é saudável. Então, o que acontece? A voz, pessoal, de um pulmão sano não é percebida com clareza. Tanto é que eu recomendo auscultar o pulmão, vocês não vão auscultar o pulmão do paciente de vocês enquanto ele está lá respondendo perguntas da anamnese, por exemplo. Tá? Porque vai mudar tudo o teu achado. Como que você vai auscultar lá a respiração do teu paciente se ele está conversando? Tá entendendo? Então, a gente até evita fazer perguntas nessa hora, para poder... O que eu quero? Eu quero que ele respire. Melhor ainda com a boca um pouquinho aberta. Tá? E de forma profunda e lenta. Não quero que ele fique falando. Posso utilizar a parte da fala? Agora, pedindo para ele falar 33. Tá? Que, agora vocês já sabem, não vai ser distinguível todas as sílabas, todas as letras de forma bonitinha. Então, é algo basicamente assim. Eu achei para vocês aqui, ó. O normal do pulmão, 33, ele sai assim, ó. O que esse cara falou, meu Deus? Vou pôr mais uma vez. Ele tá doente? Do pulmão que eu saiba, não. Realmente, 33 é para sair assim. Esse é o normal. Então, não é audível de forma nítida. Esse é o nosso normal. Perfeito. Quais são as minhas alterações? Vamos lá. Primeira alteração na ausculta da voz se chama broncofonia. E o que é a broncofonia? Eu vou auscultar, realmente, esse mesmo 33, sem nitidez. Só que agora muito mais alto, muito mais forte do que o normal. Então, no caso do Leonardo lá, vamos pegar o Leonardo de novo. O Leonardo foi falar 33, agora há pouco seria normal o 33 dele sair assim. Se ele tivesse uma broncofonia, o 33 dele sairia basicamente assim. Mais grave, mais forte, mas sem nitidez. Isso se chama broncofonia. Tá? Que outro achado nós temos? Agora, esse aqui sim é importante. Chamado de pectorilóquia. Puta que nome difícil. Mas é pectorilóquia. É o peito que fala. Pectorilóquia significa o peito que fala. E o que é o peito que fala? É justamente o seguinte. Se eu acabei de falar para vocês que a voz normal não é percebida com nitidez, com clareza, a partir do momento que eu tenho um achado que se chama o peito que fala, agora pronto. Agora eu ausculto o 33 do Leonardo, sai assim, 33. Fala 33 para mim, senhor, por favor, Leonardo. 33. Aí é o problema. Agora sim, esse paciente tem uma doença. Eu preciso descobrir o que é. Se é uma pneumonia, o que está acontecendo, tá? 33. Não é para sair de forma nítida. Coloquei para vocês aqui, para vocês verem. Olha a pectorilóquia, o peito dela tá falando, olha lá. Perceberam? Deu para entender. 33. Comparem, porque é o mesmo paciente. Olha o normal dele. Olha agora ele com a pectorilóquia. Viram? Fica mais nítido. Dá para entender que ele está falando 33. 33. Isso está errado, certo? Isso é patológico, tá? Então, pectorilóquia é o peito que fala. A voz, eu consigo perceber a articulação de cada palavra ali dentro, tá? E nós temos uma outra situação, chamada de pectorilóquia áfona. O que é a pectorilóquia áfona? Isso aqui confunde. É quando o teu paciente fala,
a voz cochicheada ou em segredo. E vocês auscultam de forma nítida e clara e com tom forte lá no pulmão dele. Então você pede para ele falar 33 de novo, só que com a voz baixinha. Então ele vai falar 33 ou 33, 33. E vocês vão auscultar 33, 33. Então aqui tem outros achados. Então teu paciente falou cochicheando ou em segredo e tu auscultou de forma nítida e com clareza entre as palavras. Isso se chama pectorilóquia áfona. Qual a diferença da pectorilóquia para a pectorilóquia áfona? É que a áfona é com a voz em segredo, tá? É com a voz em segredo, tá? E temos a egofonia, voz de cabra. E aí vocês viram até o desenho da cabra ali, aqui do lado, né? A cabra aí do Leonardo, por exemplo, também. Como é a egofonia? Então, vamos pegar de novo o Leonardo, só que agora ele tem egofonia, ele tem um derrame pleural, em cima do derrame pleural dele, vamos lá auscultar. E a gente vai pedir para o Leonardo falar 33. E basicamente ele vai falar agora, cadê o Leonardo? Não sei se ele saiu, ele está aí na aula ainda. Basicamente agora vai sair assim, ó. Então, o normal seria não entender nada. Egofonia, voz de cabra. Ele vai falar 33, 33, 33, uma voz tremida. E aí o doutor Lucas tá lá com a doutora Letícia, tá em dúvida se isso daí é egofonia, ele quer melhorar. Então ele vai solicitar que o paciente fale a letra I. Tipo, I. Pra assim, cara, eu tô na dúvida, será que isso daí é egofonia ou não? Porque pode ser só uma pectorilóquia que tá meio estranha. Tem líquido aí, né? Pede pra ele falar aí. E o normal do Leonardo seria isso aqui. Normal. Um I que eu não consigo nem entender direito, porque é sano. O I com a egofonia sai assim. Viram a diferença, tá? Então, fiquei na dúvida se ele poderia falar 33 ou outra coisa. Pede para ele falar I, porque na egofonia vai sair como se fosse uma cabrinha, assim como vocês acabaram de ver, certo? Isso daí se chama egofonia, uma cabra mesmo. Do I fica mais claro. Isso é um achado muito importante no derrame pleural também, porque tem líquido. E logo acima do derrame, a gente vai encontrar essa egofonia. Logo acima do derrame tem egofonia, tá? E tem um outro achado, esse aqui eu não tenho áudio, que é o da anforofonia. Anforofonia, lembra que a gente já comentou do sopro anfórico, né, que era soprar uma boca de uma garrafa. Anforofonia, dizem, né, que é como se fosse um robô falando. Tá? A teoria traz que é aquela voz robótica, uma voz metalizada. E ela nos indica a presença de ar demais ali. Ou ar entre as pleuras, que seja. Nosso paciente tem um pneumotórax. E então, um achado de um pneumotórax, além do sopro anfórico, é uma anforofonia na ausculta da voz. Tá? Como se fosse uma voz metalizada. Tá? Então, a ausculta normal, pectorilóquia, peito que fala, e a egofonia, a vozinha, vou passar aqui, da cabra. E, para terminar, né, claro, isso aqui seria para terminar a aula mesmo de exame físico, né, as generalidades e tal, sempre se atentar à ectoscopia, ao paciente como um todo. Uma pergunta, desses sonidos que você falou aí, qual que é o que o médico fala pra gente assim, tá chiando o peito, tá chiando o peito. Qual seria o representativo do chiando o peito? Seriam sibilâncias. Obrigado, Cláudio, especialmente ao Cláudio que cedeu o Zoom aí para eu poder dar aula hoje. Até mais. Obrigadão. Valeu. Fim.